E aí, mochileiro, tranquilo? Então, pessoal, esse aqui é o ponto de embarque da Bose aqui no centro de Belo Horizonte, próximo à rodoviária. E ali não tá mostrando itinerário, então não sei para onde que ele tá indo, da onde tá vindo, não sei se tá vindo de São Paulo esse horário, se tá vindo de. Eu creio que tá vindo de Salvador. De Macaé para Belo Horizonte. É isso aí, mochileiro. Agora sim, aqui na entrada do desembarque dos ônibus, vamos fazer um pequeno registro aqui das máquinas que vão chegar. Chegou um botijo aí de São Paulo. E aqui um cometa do Rio de Janeiro. Pontijo aí chegou de Araçuaí. É de Poço de Caldas para Belo Horizonte, Dona Gardênia. Vocês já estão sabendo da parceria dela com o Cleiton Bus, que agora vai ter G8, DD-G8, DD-1000-G7, na linha Belo Horizonte-Campinas, Campinas-Belo Horizonte. Só que ele chega aqui muito cedo, então hoje não consegui registrar não. De Espinosa para Belo Horizonte. De Ouro Preto para Belo Horizonte. O Rio de Janeiro para Belo Horizonte. Agora um arte turismo entrando aqui de Salvador para Belo Horizonte. Quer dizer, de São Paulo para Salvador via Guanambi. Então aquele que a gente viu no início do vídeo estava chegando de Salvador.
em Itapimirim ali, que daqui a pouco vai dar embarque para Guarapari. É, e tá demorando para entrar, hein? Montijo Leito de São Paulo para Belo Horizonte. De Congonhas para Belo Horizonte. Aí um buscar da Gontijo, São Paulo para Belo Horizonte também. Mais um Gontijo aqui, pessoal. De Belo Horizonte, de Malacacheta para Belo Horizonte. Mais um G6 aí. Uberlândia para Belo Horizonte. Salve aí para o chofé que deu aquele buzinar. Belo Horizonte, bom despacho. Belo Horizonte, Divinópolis. Belo Horizonte para Guarapari via Vitória. Belo Horizonte para São José dos Campos.
Belo Horizonte para Cabo Frio, a serviço do consórcio Guanabara. Guarapari, Belo Horizonte. De Prado para Belo Horizonte. Poços de Caldas para Belo Horizonte. Abraço para o motorista. Brasília para Belo Horizonte. É, pessoal, aquele arte que a gente viu entrando aqui tá estragado ali um bom tempo. Eu acho que esse aqui veio para socorrer agora, hein? Aí, pessoal, estragou aí, ó, a parada aqui. Guarapari, Belo Horizonte, e o Itapemirim, Guarapari, Belo Horizonte, Via Vitória. Bom dia! Ó, esse é o 8x2, hein? São Bernardo do Campo para Belo Horizonte, parceria da Fecbus. José dos Campos para Belo Horizonte. Tempo que eu não vejo esse último para essa pintura. De Belo Horizonte para o Rio de Janeiro. E aqui um último de Belo Horizonte para Niterói. Aí, pessoal, tava falando da parceria da Gardena. A parceria da Gardena com o Cleiton Bus aí, ó. Presidente Prudente para Belo Horizonte.
parte turismo segue parado ali. O outro já veio, embarcou o pessoal. Tá guardando aí, deve ser mecânico, alguma coisa. Mais um moto aqui de São José do Rio Preto. Opa, abraço. Agora aqui saindo dois buscar do Contígio, esse de São Paulo e o outro ali de São Paulo também. O motorista fazendo um jogo de luz para nós, hein? Valeu, obrigado. Agora aqui um LD da Mantini em parceria com a Flick Bus, São Paulo para Belo Horizonte. Opa, bom dia. Motorista aí saindo também. Agora um E-Mob saindo aqui. Opa! De Campinas para Belo Horizonte. Governador Valadares para Belo Horizonte. Santa Fé, eu acho que está serviço da Gardenia ou Expresso União, de Belo Vale para Belo Horizonte. Serviço da Pássaro Verde, parece que eu vi ali. Ah, mais de Belo Vale. Mais um motivo aí. Esse de Hotel Fotone para Belo Horizonte. Ó, esse motor aí é gente boa. Já viajei com ele. Belo Horizonte para Poços de Caldas, inclusive. E ali é o serviço da Gardenia de Belo Horizonte para Campinas. Casão, hein? De Nova Era para Belo Horizonte. De Goiânia para Belo Horizonte. Mais um contígio, pessoal. Esse está em trânsito, hein? De Recife para São José do Rio Preto. Salve para o motorista aí que cumprimentou, hein? De Santana do Riacho. Santana do Riacho para Belo Horizonte. Belo Horizonte para Cuiabá. Baldim para Belo Horizonte. E aqui não deu para ver.
Lopes e Filhos aí, eu acho que é Alvinópolis e Belo Horizonte. E o contígio lá é de Porto Seguro para Belo Horizonte. Três Maria para Belo Horizonte. Para finalizar essa movimentação, Pássaro Verde, Belo Horizonte, Ponte Nova para Belo Horizonte.